stop. You're the getaway car. You're the line in the sand. When I go too far, you're a swimming pool on an August day. And you're the perfect thing to say. And to play a card. Eu conheci ele em 2002. Eu e ela nos conhecemos na escola. Ele era da minha sala. E eu me interessei por ele pelos estudos, porque ele era um garoto bastante inteligente. No segundo ano colegial, né? Segundo ano do ensino médio. Eu precisava de algumas notas, então tinha trabalhos em grupos, tinha até provas, acho que em grupo também. E a princípio, assim, nós não éramos próximos, nem éramos tão amigos. Me apresentaram ele como o menino mais bonito da sala, eu não achei tudo isso. Nos conhecíamos, até participávamos das mesmas rodas de amigos, mas não éramos tão próximos, né? Desenhei um pouco e aí a gente se tornou amigos. Aí foi assim que a gente se conheceu, a princípio. O que me chamava a atenção nela é a beleza que ela tem até hoje, né? Muito diferente das outras mulheres, da minha perspectiva. O que me chamou a atenção nele, acho que foi a inteligência primeiro. E ela era uma moça na época muito aplicada às amizades. Ela era uma amiga muito próxima. E essa amizade é que me fez chamar a atenção dela. Ela era muito próxima dos amigos, ela se entregava às amizades. Acho que foi a inteligência primeiro. Apesar da nossa juventude, eu consegui observar isso nela. Ela era era fidelidade que ela tinha às amizades. E eu acredito que em algum momento isso veio para mim, sabe? Eu senti que podia ser meu, né? Eu podia ter essa fidelidade junto comigo pro resto da vida. Foi inteligência. Assim, uma parte do corpo que me chamava atenção nela eram os olhos. Ela tinha um olhar diferente, um olhar firme, né? Me cativava muito e me cativa até hoje. Não foi nada voltado pro amor. Nem os olhos dele me chamaram atenção. Os olhos claros que todo mundo falava não era o que me chamava atenção. Em 2002 mesmo, a gente foi numa baladinha. Nós saímos em um grupo de amigos. A gente foi para uma balada, né, uma matinê. E aquele garoto que nunca me chamou atenção, de repente me pediu um beijo. Assim, ela até certo ponto era muito assediada por outros rapazes e tal. E nesse dia mesmo, tinha algum rapaz que estava afim dela, amigo nosso, não recordo exatamente quem era. Só que aí eu tive a iniciativa de pedir para ela para dar um beijo nela. Foi, a gente lembra até a data, foi 30 de junho de 2002. E aquele beijo para mim mudou a minha vida. E depois daí que voltamos às aulas, a gente estava no período de férias. Julho, aí quando foi em agosto a gente voltou a se encontrar e aí eu vi que eu tava querendo aquele beijo de novo. E aí foi indo, eu acho que eu me interessei primeiro nesse um ano depois, fui eu que comecei a despertar, que começou a despertar em mim aquela paixão. Ele tava faltando na escola, eu comecei a sentir falta dele, aí eu falava pros nossos amigos que eu queria visitar ele, porque ele tava doente. Mas já com outro sentimento. Eu chegava perto dele e eu sentia coisas incríveis. Eu já me vi ali apaixonada. Acho que eu me apaixonei primeiro do que ele. Eu sentia muita falta dele na escola e aí fui ficando. Anda se beijando até hoje. E a gente se viu namorando em finalzinho ali de 2002, agosto de 2002, foi quando a gente começou a namorar. It's time you hear. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you. Even though I don't tell you all the time,
You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, you got on me. I belong to you. Yeah, you're my. Quando a gente passou a ficar mais próximos, né? Começamos a, de fato, a namorar. A gente não ia poder escapar disso, né? Eu tive que conhecer a família dela. Antes de qualquer romance, nós éramos amigos. Então a gente vivia mais na minha casa, porque na casa dele ele falava que não dava para fazer trabalho. E a família dela eu achei muito diferente da minha, né? Enfim, e sempre na minha casa. Todos os nossos amigos sempre se reuniam na minha casa. Assim, a família dela, de uma forma diferente da minha, dava uma liberdade enorme para ela e até para mim. Minha mãe falava, Carol, esse menino gosta de você. Eu falei, não, mãe, ele é só meu amigo, ele não gosta de mim, não tem nada a ver. E ela falava, ele gosta de você. Eu falei, não gostava. Todos eles me trataram bem e eu fiquei muito à vontade. Então, por isso que eu tenho muito apreço por eles até hoje. E aí os pais dele eu fui conhecendo também com o tempo. Ele avisou a mãe que estava namorando e aí eu fui conhecê-la. E foi muito agradável. Eu lembro dela falando, lembra, sogra, do chapéu de couro? Foi a primeira coisa que você me serviu. Acho que foi chapéu de couro. Eu até falei para o Benício que tinha esse seu prato aí especial. E aí eu fui conhecendo um a um. O irmão dele a gente já conhecia pela escola também, estudava com meu irmão. Aí conheci a Andressa, isso é o grande amor da vida do irmão dela. Espero que ela saiba disso. Ela tinha 3, 4 aninhos para 5, ficava gritando, irmão, volta, quando a gente saía. Então, a gente sempre fazia o possível para estar junto com ela. Ela era uma princesinha dele. E aí foi isso, fui conhecendo um a um. São todos muito importantes na minha vida, todos. Amo minha sogra, meu sogro, meus cunhados, são muito especiais para mim. In your eyes, last night, first time that I realized the glow between us felt so right. Depois de conhecer os sogros, de aglomerar essa família inteira no meu coração, no final de 2004, eu engravidei do Cauã, que é o nosso primeiro filho. E o Cauã mudou completamente a nossa vida, tanto a minha quanto a dela. Mudou os planos, mudou radicalmente. E ele deu início a tudo que a gente tem hoje. Foi ele é o início da minha vida, Cauã. Só que muitos viam que não, que o filho de alguma forma vai atrapalhar. Não, pelo contrário, ele potencializou a nossa união. E o Anderson se tornou, além de um grande homem, um excelente pai, maravilhoso. E aí, 2014, veio o Benício, nosso bem maior, nosso falastrão. Veio o Benício, nosso segundo filho, e o Ben, ele era muito desejado, muito, muito, muito. Ele já veio assim, vamos dizer, um pouco atrasado do nosso projeto que a gente queria, mas veio no momento certo, no momento de Deus. E ele era muito querido, e foi muito diferente, porque éramos mais maduros, éramos mais experientes e já tínhamos vivenciado, né, ser pai e mãe. E aí a gente foi continuando, conseguimos comprar nosso apartamento. E aí fomos estabilizando e eu falava pra ele que eu queria outro filho. E a gente ainda desejava ter mais, então a gente queria um terceiro filho. Aí a gente planejou e esse filho não veio. A Carolina teve que passar por alguns tratamentos e mesmo assim não vinha. E a gente foi ficando triste com essa situação, porque a gente desejava uma família maior. Então chegou um momento que a gente desanimou, que a gente havia desistido de fato de ter um outro filho. E quando a gente desencanou, em 2018, veio. Não, foi em 2018, no carnaval de 2018, veio o Lu.
e nasceu 9 meses depois. E aumentou mais ainda a nossa família. E foi uma dádiva muito grande, e ficamos muito felizes. Ele é um sonho de criança, ele era também muito desejado e veio no momento certo também. E quando a gente pensou que ia dar um tempo, ia sossegar um pouco. E aí 2020 veio o Vitório, nossa surpresinha, foi um presente. E veio o Vitório, o nascimento dele foi também bem complicado. Sofremos bastante no nascimento dele, porque ele nasceu um pouquinho prematuro, num momento complicado, no meio da pandemia. E mesmo assim, conseguimos passar esse momento difícil e hoje ele está firme, forte, saudável ao nosso lado. E o nosso amor só fortalece, só cresce. Carolina, você sabe que o meu amor é imenso por você, que eu sou completamente louco por você, pelo seu jeito, pelas suas loucuras, pelas suas ideias. Esse casamento é mais uma loucura, mais um devaneio da nossa cabeça, né? Falo da nossa porque, apesar de ter iniciado em você, sabe que eu compro todos os projetos e às vezes eu potencializo esses projetos e amplio, e acho que foi o que aconteceu com esse casamento. Você queria algo simples, algo bem sucinto, e eu não concordava. Eu achava que era uma celebração, a nossa celebração, e que nós merecíamos. Então, tô aqui abrindo meu coração, falando o quanto eu te amo, e quanto eu te desejo, e quanto eu desejo ficar ao teu lado pelo resto da nossa vida e até pela eternidade. Te amo muito. Muito obrigado por tudo até hoje. E espero que o futuro aí seja ainda mais grandioso pra gente. Te amo. Um beijão. Meu amor, eu te amo pra vida toda. Você é indescritível. Sou completamente apaixonada por você. Feliz aniversário. Um beijo. Que a gente possa viver muitos e muitos anos juntos. Que tenha mais dificuldades, que tenha grandes conquistas. E que a gente continue sendo muito feliz. Você sabe que eu prezo muito isso. A felicidade.